Mas tem jogador do Vasco caído, né? 4, Marcelo de Lima Henrique já vai paralisar porque tem jogador do Vasco caído. É o Julinho com a número 17, lateral esquerdo, que está caído nesse momento. Já é uma preocupação o Vasco, que perdeu de última hora dois jogadores, o Felipe e também o zagueiro Anderson Martins. Agora, PC Vasconcelos, com relação a essa dupla de ataque do Fluminense, Rafael Moura e Fred, para você é a dupla ideal também? Olha, Lucas, até o momento, em outras ocasiões, quando estiveram juntos em campo, eles não deram tão certo assim. O grande problema é o seguinte: quem tem que sair da área é o Fred, porque o Rafael Moura, se sai da área, ele e a bola não conseguem ter o mesmo um diálogo, digamos, no mínimo razoável. Quando você acompanha aí o lance que originou na contusão do Julinho, ele me pareceu ter caído sozinho ali. No... Olha o Julinho como está bancando, hein? Está sem condições de continuar. Daqui a pouco deve entrar mesmo o Eduardo Costa, né? Vai ser improvisado, vamos ver se vai ser ele mesmo ou não, né? Eduardo Costa entrando, o Gilmar vai ocupar a lateral esquerda do Vasco nesse momento. Julinho chorando muito aqui no banco de reservas. É uma pena, né? O Julinho que veio esse ano, né? Do Avaí pro Vasco. Só fez 6 jogos, esse era o 7º jogo do Julinho com a camisa do Vasco, né? Mariano. Você viu ali a imagem dele chorando, né? Olha o Mariano chegando com perigo, cruzamento. Fred bateu de primeiro, Fernando Braz. Conseguiu fazer a defesa no meio do gol. Primeira boa chegada do Fluminense, olha a repetição por outro ângulo. Como ele bate de primeira, não pegou com tanta violência assim. A Éder Luiz resolve prender, Fagner. Boa tabela com o Juninho, olha o Fagner botando na frente, tentando achar o espaço para o cruzamento, tá difícil, rolou. Que bola para o Éder Luiz dentro da área, girou, pé esquerdo, bateu fraquinho, Diego Cavalieri. E o lance de novo, né, do Fagner. Para cima do Carlinhos, ele acabou ficando sem a chuteira do pé esquerdo, né? Mesmo assim, ele rolou para o Éder Luiz, que bateu cruzado e o Cavalieri pegou. Já decidiram o Campeonato Brasileiro em 84, né? Com o Fluminense ganhando o título. Olha o Mariano, bonito drible para cima do Gilmar. Vem o cruzamento, é para o Fred, dominou, ajeitou, bateu em cima da defesa. Olha o Fred, quando ajeitou, ele bateu, bola pegou no braço sim, hein? Olha aí, ó. E o árbitro estava muito perto do... Vai levando para a lateral do campo, olha para dentro da área. Lançamento para o Diego Souza. Toca de cabeça, Alexandre ganhou. Diego Cavalieri, ele marca o pênalti. Pênalti que favorece o Vasco. Em cima do Alexandre e cartão amarelo para o Márcio Rosário. Aos 35 minutos, primeiro tempo, pênalti para o Vasco. Olha o Diego Souza como toca de cabeça, o Gun se atrapalha, não consegue tirar, Alexandre com o Márcio Rosário, e aí o Márcio Rosário com o braço esquerdo ali, acaba deslocando o Alexandre. Houve ou não houve o pênalti? Autorizado Juninho, pé direito, bateu, gol! É do Vasco! Juninho com a número 8, batendo o pênalti aos 36 minutos do primeiro tempo. Goleiro Diego Cavalieri caiu para o canto direito. Ele bateu mais para o lado esquerdo, fazendo o primeiro gol do jogo. Juninho. Juninho se posiciona para receber. Fagner demorou demais, agora sim jogou para dentro da área. Éder Luiz para a esquerda, bateu. Diego Cavalieri. Vamos ver aquele lance de novo do Éder Luiz. Olha aí como ele arrumou, bateu de... Ele com o Gilmar na marcação, vem o cruzamento na segunda trave. Lanzini não dominou. Mesmo assim ele correu atrás dela, evitou a saída da bola. Toca no Carlinhos. Carlinhos se aproxima da grande área. Faz o cruzamento, Rafael Moura de cabeça. Gol! É do Fluminense! Rafael Moura de cabeça!
aos 16 minutos do segundo tempo. Cruzamento do Carlinhos à esquerda. Ele subiu sozinho, cabeceou no canto direito. O Fluminense empata aqui no Engenhão. Um para o Fluminense, um para o Vasco. E a torcida grita He-Man, PC Vasconcelos. O Fluminense voltou diferente para o segundo tempo. Voltou marcando o Vasco na sua saída de bola. Voltou jogando pelos dois lados do campo.